Oi, gente, estamos aqui para mais um aqui de Hero... Nossa, eu não sei falar o nome desse jogo, é Horizon Zero Dawn, correto? Bem, se vocês perceberem alguma coisa, eu fiz aquele outro caldeirão que tava onde? Aqui, que eu desbloqueei algumas conversões extras. Só que essa não foi a principal coisa que eu fiz. Como vocês podem ver, eu tô nível 21, porque eu fiz duas side quests. Além de fazer o caldeirão, eu farmei bastante recursos. Vocês podem ver que eu tô com 87 flamas. Pretendo farmar mais até o final do jogo e tudo mais. Eu também farmei, entre aspas, uma armadura nova. Já vou mostrar pra vocês essa armadura. Foi bem fácil de conseguir essa armadura, na real. Porque eu tô com bastante dinheiro, né? Relativamente. Essa armadura aqui é uma Nora Protetora Pesada. Onde que eu comprei ela? Eu comprei no vendedor de armadura aqui de Meridiana. Não sei exatamente onde é que ele fica aqui. Qual desses é ele? Isso que ele é um desses daqui, correto? Bem, Meridiana é uma cidade muito legal. Eu fui ver, eu explorei ali pra pegar algumas side quests. Essas daqui eu não vou fazer, por enquanto, pelo menos. Não sei se. Vou fazer depois, só que enfim. A missão que eu quero continuar agora é essa da Cidade do Sol. A gente tem que encontrar o Olim no ponto de escavação, não é mesmo? Então vamos encontrar o Olim. Eu também aumentei a minha bolsa de munição para o arco. Vocês podem ver que agora eu tenho 30 flechas. Inclusive, deixa eu ver se dá pra eu botar mais bolsa de armas. Ah, não, isso aqui é literalmente a capacidade da bolsa de armas. Eu vou até aumentar aqui. Bolsa de trajes. Munição. Acho que eu não posso, eu preciso de um osso de javali. Isso aqui tem algum javali perto? O que é aquilo dali? Temos um ganso ali. Um ganso. Caramba, o ganso voa. O ganso não vai ter pele de javali, obviamente. Mas, né? Tá, ali temos uns vigias. O que temos aqui no gancho? Pele de ganso que é. Isso. Enfim, aqui tem umas máquinas deveras perigosas, só que eu já. Ah, meu. Aí. Boa. Opa, os botões de lutear aqui são meio diferenciados dos jogos que eu tava jogando ultimamente, mas tudo bem. Vamos ali encontrar o Olin, né? O Olin é o cara que, entre aspas, tentou nos entregar, no caso, isso aqui é porque estavam, obviamente, como posso dizer, chantageando ele. Eu tenho ponto de upgrade aqui, eu tenho 14 pontos de upgrade. Ok, vamos pegar o quê? Esse ataque aéreo eu acho que é bom. Esse aqui também é bom. Os ataques causam 15% a mais de dano, muito bom. Salto silencioso. Nice. Boa. Pega esses dois aqui daí. Nice. Muito bom. Daí, acho que já tá muito bem, né? Eu acho. Com esses pontos aqui e tudo mais. Não sei se eu tô num nível bom pra fazer essas quests que eu tô fazendo, que eu não confio tanto assim no jogo. Vai amanhecer em breve. Já não tá amanhecendo, minha amiga? Enfim, eu tô com muita vida extra. Tô com 410 de vida, né? Porque cada nível que a gente passa adiciona 10 de vida extra na Aloy. Cacete. Caramba. Caramba, calma. Ah não, nossa, eu sou ruim, né, no caso do combate desse jogo. Porque eu tô preso aqui, no caso. Não tem como. Ah, tem sim. Nossa, caramba. É, daí isso é um problema, né? Mano, é impressão minha ou esse humano tem mais vida que esses vigias aqui? Nice. Boa.
Esse aqui acho que eu posso ignorar. Vou ignorar. Acho que eles não vão me seguir até lá, correto? Pera, onde é que eu tenho que ir? Bem, ok. Tem que ir pra ali, aparentemente. Tem algo pra escalar ali. Voltando aqui, né? Como sempre. Caramba, eu já gastei dois daqueles bagulhinhos de cura. Só agora, pra vocês verem como é complicado. Esse é o Olim? É, né? O Olim é o careca, né? Esse é o seu plano? Trazer essas coisas antigas de volta à vida? O poder delas não serve. Máquinas diabólicas vindas do subterrâneo? Ô, louco, ele vai trazer de volta as máquinas? Elas são os piores pesadelos. Voz de anime. Sim, como que ele faz isso? Com que tecnologia ele tá fazendo isso? Vocês são corruptores, né? Tá corrompendo elas como? Deve ter um bagulho ele também, né? Um foco. Essas coisas vão destruir a gente. Elas vão destruir só os inimigos e devolver as terras que eles tomaram. É, no caso, né? Será que o corruptor tá corrompendo ele? O fogo parou de funcionar. Vasculhem a área. Talvez haja intrusos. Ele também tem o foco, então. Me perdoe a intrusão, Eloy. Você não me deu escolha. Quem tá aí? É um hacker, mano. Alguém interessado. Que isso? Os focos deles estão desativados, mas eu não sei até quando. O resto é com você. Quem tá aí? Que isso? Elimine os corruptores e os cultistas. Era onde mais tem coisa lá em cima, bosta, devia ter ido ver. Estão aqui. Opa, e aí? Beleza? Ah! O quê? Por quê? Hã? Ok, acho que essa foi um péssimo movimento, no caso, né? Yeah. Não dá pra ver contra a luz. Franco-atirador, é. Melhor acabar com os franco-atiradores primeiro, né? Eu acho. Como? Por que que não deu eliminação furtiva? Que era pra dar? Ah, tô muito triste agora. Nossa, tô triste mesmo. Olha lá. Ah, calma, o Olim não vai ajudar a gente, né?
Minha preocupação maior são os corruptores e os líderes cultistas lá, né? O líder cultista, na real, né? Aquele cara lá. Pode ter sido tipo um aleatório, tá ligado? Pera, quais são as fraquezas dele? Fogo. A fraqueza dele. Seria fogo, só que não dá tanto dano assim. Ah, ótimo, minha proteção já era. Clássica, né? O tempo de reload desse tempo é bom, né? É muito baixo. Aqui, ó, não dá pra mirar lá. Olha lá. Eu acertei nele. E não foi, ó. Aí, ó. As flechas não pegam tão longe. Infelizmente. Legal que a fraqueza dele é fogo, só que ele usa fogo, tá ligado? Caramba. Mano, ela é muito lenta nesses bagulho. É, não dá pra acertar ele lá. É, agora deu pra acertar. Ah, ótimo. Esses corruptores são fortes de perto, tem que tomar cuidado também. Olha isso, mano. Não pega. Muito obrigado aí, amigo. O bom é que as flechas dela são praticamente ilimitadas com esse recurso que eu tenho. O problema é a vida mesmo, que não é ilimitada, obviamente. Acho que... eu não sei se eu tenho... calma, calma, calma. Deixa eu ver uma melhoria melhor aqui. Tô com esse arco de caçador Karja. Mais 37% de dano. Ou seja, bastante dano. Eu vou botar esse aqui que é bastante manuseio. Então... como assim manuseio? Ele tá bugado. Pelo menos esse. É, ele tá bugado. Nice. Tá bugado, só que ele tá bugado aqui em cima, no caso, né? Aí ele não consegue descer lá embaixo. Tadinho. Eita. Tá muito louco. Isso tudo aqui é a missão lá da Cidade do Sol, só lembrando, hein. Caramba, mano. A gente tá tendo umas pequenas complicações aqui, né? É... vou subir lá, porque lá eu acho que eu tenho uma vantagem contra eles, pelo menos, né? Os problemas são esses cultistas mesmo. O problema é aquele cara lá também, porque eu não consigo acertar ele daqui. Vou tentar dar a volta aqui, se for possível. Ah, isso aqui é bom, não sabia que tinha...
como dar a volta assim, né? Very nice. Pera, ele desceu, o cara que tava aqui? Tava lá, ó. Nice, já era. Boa. Ah, mas tem que me livrar dos humanos, daí fica um pouquinho mais fácil pra lidar com essas máquinas. Esses humanos. Pera. Esse aqui é o olhinho. O olhinho. O olhozinho. O olhinho. Nice. Com dois upgrades super raros no meu bagulho, tá? Quem disser que eu tô fraco... Bem, eu podia trocar de arco, na real, né? Acho que vou pegar um arco melhor depois. Porque eu vi que tem, na real, preciso de dois tipos de arco. Caramba, mano. Boa. Pera aí, deixa eu só mostrar pra vocês as conversões que eu tenho aqui. Eu já não desbloqueei a do Tirânico, né? Ou desbloqueei? Não, cadê o Tirânico? Pera, desbloqueei a do Borrifante de... Não. Desbloqueei então, que eu não lembro. Cadê o Tirânico aqui? O Tirânico morreu, gente. O Tirânico. Não desbloqueei também, não. Ué, mas eu não fiz aquele caldeirão, então o que eu desbloqueei lá? Desbloqueio do Dente Cerrado, não era do Tirânico. Eles são um pouco parecidos. Ah, explodiu pelo menos aquela parte ali. Mas agora é só acertar aqui, ok. Agora, esse aqui é a mesma coisa? Esse aqui agora só tem um, né? Só ruim de mira no controle, então eu já falei. O negócio aqui é a estratégia. Calma. Só que de desacelerar o tempo é ótimo, né? Nice, bom dano. Calma, ok, tudo bem, a gente fabrica mais, não é nenhum desperdício. Tudo bem. Não, olha, esse bicho é muito chato, porque a parte acertável dele é pouca parte do corpo dele, assim. Entende? Então... Que isso? Tá, vou... Não sei se eu faço. Ah, mano, é hora, hein? Que isso? Estratégia da metralhadora. Acho que essa é a estratégia, ficar atacando um monte de flecha nele, né? Ele queima e morre. Ok, eu vou cair aqui embaixo. Nossa, ela é muito fraca pra altura, né? Caramba. Bem, bobina lacerante.
Você veio por mim. Eu vi. Cadê o outro amigo aqui? Tá aqui, correto? Me escuta. Calma, cacete. Tá repetindo isso? Eu acho que eu sou surdo. Surda, no caso, que é uma personagem feminina. Eu prometo. Eu sei que conta. Vai. Os assassinos atrás de mim na prova. O eclipse. O eclipse. Eu já tinha ouvido falar deles antes, não me lembro. Karja da sombra? Exceto que são diferentes dos Karja que conheço. Eles não rezam para o sol. Eles veneram algum tipo de. Eles são da sombra, no caso. Não, né? Tô interessada nas superstições. Ah, não é superstição. O diabo é real. Ele tem um nome. Oh, louco. Voz, a mais terrível de todas. E faz sua vontade. O eclipse foi enviado para mim porque me pareço com outra. Mais velha, o dobro da minha idade, cabelo curto. Quem é ela? Eu não sei. Meu foco achou a imagem dela nas ruínas de Fim do Criador. Talvez Fim do Criador. Achou a imagem dela nas ruínas? Como? Tinha uma porta, e ao lado dela, algum dispositivo antigo que continha a imagem da mulher. Meu foco registrou o local. Se parece com ela. Ela é sua mãe? Eu que faço as perguntas. Você é de Jabinho. Então esse demônio que o Eclipse venera tem um nome? Hades. Hades? Hades. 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 E você ouviu ele falar? Ah, tá. Como aço na alma, eu ouvi uma vez, quando ele te viu. E que voz? Uma voz fria e terrível que raspa seus ossos e esvazia suas tripas. Um som metálico, mais diferente do que sai da terra ou se funde na forja. E o que ele disse? Risco ao sistema detectado. Só essas palavras. Mas com a voz de um diabo. Bizarro. E as máquinas antigas? Você desenterrou máquinas antigas. E como fazem elas funcionarem? Eu achei que as queriam como sucata, mas eles as trouxeram de volta à vida. Plugaram um tipo de dispositivo nos corpos para que Hades sussurrasse. É tipo um. O Hades é tipo um corruptor gigante, então. Esse tipo de máquina antes. Tem mais delas? Sim, as que enfrentou hoje chamam de corruptores, mas existem outras bem maiores, cobertas de armas antigas. As que chamam de Arautos da Morte. Eu só as vi enterradas no chão. Mas depois de hoje, tudo é possível. Me parece que estão criando um exército. Se for, o mundo vai cair. E eu ajudei a cavar o fosso. O Eclipse. Quem esses cultistas do Eclipse buscam além de mim? Nunca disseram, mas considerando a guerra civil, devem querer destronar o Rei Sol Avad e retomar Meridiana. O que eu tenho a ver com isso? Eu não sei! Eu não Quando sei. Quando atacaram a aprovação, um homem me procurou. Alto, forte, olhos mortos. Eles. E quem é ele? Eles. O terror do sol. Acumulador de corpos. Nós, o Zerão, chamamos quando ele era o campeão do Rei Sol Louco. Ele devia ter morrido com o rei. Mas agora lidera o Eclipse. É o líder do Eclipse. Ele é o homem mais perigoso vivo. Por que te recrutaram? Como o Eclipse recrutou você? Eu sei que fizeram sua família de refém, mas por que você? Eu era um chupim. Eu revirava locais escuros. Era bom nisso. Acho que imagina. Estava explorando perto do fim do Criador. Quando emergi, ele me mostrou o que eles tinha planejado. Você tinha ele deu um foco. Por que não chegaram a Avad por você? Minhas unhas são sujas demais para uma audiência. Ah, tá. O Eclipse ouvia cada palavra pelo meu foco. Por isso eu não podia te avisar. Se eu tentasse, eles teriam matado a minha família. Já ouviu bastante. Não vou implorar pela minha vida. Onde posso encontrar? Meu foco registrou a posição. Ok. Sempre tem guarda. Dá pra matar. Isso é complicado. Vai precisar. Vai me poupar? Depois do que eu fiz? Sim. Comece outra vida, Olin. Uma melhor que essa. Então, foi chantageado, basicamente, né? Dívida com você. Vá. Não mereço piedade. Mas vou morrer para me tornar digno dela. Estarei te esperando. Ok.
Concluímos então a missão. Olha só. A gente tem essa do fim do criador, mas vamos nessa, o campo dos derrotados. Que basicamente. Ah! Ok. É que aparentemente eu já destruí as máquinas ali, eu juro que não me lembro. Ah, outra coisa, eu também peguei um pacote de viagem rápida dourado que me permite viajar rápido infinitamente. É muito bom e é bem fácil de fazer. Tem que fazer ali em Meridiana, ali. É muito bom, é sério, é sensacional. E é um item que a classificação é roxa, só que você pode conseguir facilmente. É, não é muito caro, não passa de 1000, então é bem fácil e vale muito a pena. Pra vocês ficarem se teleportando e ir mais rápido. Ok, eu passei de nível aqui, eu tô nível 22 agora. Vem cá, quero falar com você. Tarefa colateral, o quê? Ok, isso aqui são tarefas. Tipo, salvar a família do Olhinho e tudo mais, mas tudo bem. E aí, Eren? O que você tá fazendo aqui sozinho? Onde estão seus homens? As máquinas... Vou a vida deles. Morreram, aparentemente. Vou botar meu couro inútil na reta, mas o dele sim. Lamento ter metido você nisso. Ah, tudo bem. É um dia como qualquer outro pra mim. Acordar, abater umas máquinas, caçar uns assassinos. Certo, eu odiaria te ver num dia agitado. Que tal começarmos? Conte-me o que aconteceu com a Ursa. Comece do princípio. Ninguém sabe ao certo. Ela partiu no meio da noite com alguns dos melhores homens. Os melhores? Mas ela não levou você? Não. Eu andava bebendo muito. Talvez ela achou que... Talvez você não fosse nos melhores mesmo. Que eu não daria conta. A busca encontrou os corpos. Caramba, mano, meu PS4 tá assando. Corpos de covardes dos Carja da Sombra. Era uma emboscada. Os Carja da Sombra são animais. Eles bateram tanto nela que nem podemos mostrar o rosto no funeral. Eu sinto muito, Erend. É, bem, quando eu achar os soldados que fizeram isso, eles também lamentarão. Se me preocupar com você? Tenho certeza que você tá bem. Bem, estou sóbrio, então. Não. Bem, ao menos tá pensando com clareza, não é? Não vai se acostumar. Porque ela partiu. Ideia do motivo meio da noite. No meio da noite? Não. Mas deve ter sido urgente. Uma mensagem, aviso de uma nova ameaça dos Carja da Sombra, eu não sei. Carja da Sombra? Tem alguma ideia do motivo dela partir no meio da noite? Não. Mas deve ter sido urgente. Uma mensagem, aviso de uma nova ameaça dos Carja da Sombra, eu não sei. Por que os Carja da Sombra fariam isso? Porque nos odeiam. E a Ursa acima de todos. Ela uniu forças com a Vod para expulsá-los de Meridiana. Eles ficaram se recuperando por uns 2 anos, mas... enfim, encontraram um jeito de se vingar dela. E mostra o local da emboscada. Leve-me aonde encontraram ela e farei o que puder pra ajudar. Aqui, me siga. Ok. Subiu de nível, chegou no nível 22. Ah tá, tem mais coisa pra comprar aqui, isso aqui... calma aí. O que a gente teria aqui? Chance de receber recursos extras ou saquear máquinas. Não tinha isso ainda? Caramba, isso deve ser muito bom, pelo menos. Tem o campo dos derrotados. Vamos começar outra missão aqui, não é mesmo? Já começamos, no caso. Eu não sei. Pra onde que a gente vai ter que ir, será? Chuto que por aqui, certo? Opa, pera aí, tem uma construção aqui, eu não sei. Deve estar ali, no caso, né? Construção. Aliás, deve estar ali o objetivo final, no caso. Eles violaram cessar-fogo assim que pisaram na fenda. Quase lá. Quase lá. É isso, o lugar onde aconteceu.
aconteceu a emboscada. É aqui. Temos várias pistas, não é mesmo? Ganchos de sangue. Uma lança. Um capacete. Algo na mata. Flechas espalhadas por ali. Nossa, tem muita coisa pra analisar aqui. Parecem novas. Não foram disparadas. Parecem borrões. Fala, tá vivo também, tá ligado? Nunca foi usada. Nunca foi usada. O que que tá ali, tá ligado? Estranho. Sem nenhuma arranha. Isso aqui é tudo armado? Se for, eu vou ficar bem triste. Alguém removeu um corpo por aqui? Eu não sei. O que tá vendo aí? Esse sangue forma uma linha. Como se tivesse escorrido de algum lugar. Uma carreta? Viu? Rastros. Acho que alguém moveu os corpos pra cá. Depois os espalhou pela área. Ô, louco. Espera. Está dizendo que os corpos achados aqui vieram de outro lugar? Mas por que os Karja da Sombra fariam isso? A essa altura, é possível que os Karja da Sombra não tenham sido os responsáveis. É óbvio que foram. Bem, vamos seguir esses rastros e descobrir. Vamos seguir esses rastros. Tá, como é que eu sigo? Eu tenho que marcar a rota e fazer assim, correto? Ah, uma carreta. É uma carreta então que eles usaram. Ok. Um pouquinho de vida. Tem algum bocarro aqui? Ah, bom. Uma side quest que eu fiz, eu tive que derrotar 3 bocarros ao mesmo tempo. Difícil pra caramba. Descobriu fogueira. Tá, vou salvar aqui na fogueira, porque eu não sei, né? Nunca se sabe, não é mesmo? Tem mais coisa por trás disso. Eu não sei. Vamos descobrir. Será que a Ersa traiu? Nossa, seria louco. Mas encontraram o corpo dela. É. A gente vai ter que entrar aqui nessas ruínas então. O que temos aqui? Recipiente antigo Jamei. Ok. As ruínas aqui do mundo antigo? Mundo metálico? Eles não são Karja da Sombra. Eles são da minha tribo, os Oceran. Que? Ué? É assim que seu povo costuma dizer olá? Como assim? Que isso? Pela vanguarda! Ah! Eu vou morrer? What the fuck? Olha quantos... Tem muito! Esse jogo enlouqueceu, cacete? Mano, tem muito. Até um sinal. Não dá? Olha isso. Minha vida. Que é isso? Parece um frango. Mano, veio até das costas ali. Eu fiquei um segundo parado tentando entender a situação e olha no que deu. Que bosta de situação. Tem como escalar aqui. Adoro que incorporaram isso aqui numa quest, né? Sou eu. Acho que tá invocando máquinas. Prepare-se. Pera, que é isso aqui? Cristal de resina. Acho uma poção de cura, pelo menos. Assim, invocando máquinas.
um devastador, ótimo. Eu posso domar um devastador. Sã e salva por alguns minutos. Acerto. Posso converter o devastador, não posso? Acho que posso, correto? Posso? Acho que isso não vai dar. Eu queria. Mas, né? Quero que eles botem algum humano pra ser chefe. Até agora os chefes só têm sido... tipo, máquinas e tudo mais. Imagina uma... podiam ter botado uma máquina gigante, né? Ah, bom. Qual é a fraqueza dele? É fogo. Olha só. Mas não é muito fácil matar devastadores. Os devastadores são feitos para o quê? Adivinha. Ué, você não me viu? Mais. Nice. A gente vai vir aqui, ó. O que temos aqui? O que temos aqui? Não. Caramba, mano, virou um bullet hell esse jogo. Vem. Vem em minha direção, vem em minha direção. Sei que vocês querem. Assim, é que nem no corruptor. É o que faz sentido, é o que ficar fazendo assim. GG. É isso mesmo. Preciso de mais flama. Porém, contanto, todavia. É, eu vou morrer no caso. Poções de vida são OP, hein? Se eu tiver um monte, GG. Estou realizado na minha vida como caçador de máquinas. Vem, vem, vem atrás de mim, vem. Olha isso. Pegando fogo ainda, hein? Vai morrer. Otário. É, não tá, é? Tá morto agora. Tá morto, tá morto. GG. Oceran, não Caixa da Sombra. Eu estava errado sobre tudo mesmo. De novo. Eloy, use aquela sua visão especial. Eu preciso... visão especial. É pra já. É pra já. Ela é uma... detetive, tá ligado? As rochas foram estilhaçadas. Parece que dá pra acoplar um equipamento em cima dele. Parecem armas da vanguarda. Armas da vanguarda? O que são essas tiras de couro? Tiras de pai? Muita gente morreu aqui. Foi um massacre. Mas o que aconteceu, mano? Isso não faz o menor sentido. Tiras do jeito que tá apresentado, pelo menos. Com uma faca e uma pedra manchada de sangue. Ali, perto do tripé, uma bateria usada. Onde uma bateria usada? Ah tá, tá usada, então... é. Alguma coisa atingiu essas pedras. Algo que eu nunca vi antes. Alguma coisa. Não tem sangue nelas. Os homens de... eita, que susto. Atacaram. É o capacete da Ursa. Achei que tivesse morrido lá embaixo, mas deve ter sido aqui. Tanta enganação. Pra quê? Parece que é só pra me torturar. Tenho uma teoria. Mas requer um pouco de imaginação.
Obviamente suas teorias são melhores que os fatos dos outros. Tá bom. Acho que os Oceran atacaram Ursa e os homens dela com uma nova arma. Eles montaram a arma naquele tripé ali. Ela dispara ondas de força, talvez som. Acho que até partiu as pedras ali. Som? Ela paralise as pessoas em vez de matá-las. Ela derrubou a vanguarda bem ali. Arma de som é louco? Sem sangue nas armas. Sem luta. Pra que paralisá-los pra depois matá-los num lugar diferente? Tentavam esconder algo. Olha ali, sangue na pedra. Que usaram pra esmagar a cara da Ursa. Ou de outra pessoa. Essas tiras de couro foram cortadas. Parece que tiraram a armadura de alguém. Não, não pode ser. O corpo dela foi enterrado em Meridiana. Eu o vi. Você disse que estava irreconhecível. Talvez tenham botado a arma tá viva? Em outro corpo. Alguém com o mesmo porte. E o mutilaram para parecer qualquer outra pessoa. Até a Ursa. Volte para Meridiana. Dê outra olhada no corpo. Se for mesmo a Ursa, então eu errei. Mas acertei. Então minha irmã pode estar viva. Eu estou indo. Me encontre lá quando puder. Ok, acho justo. Concluindo essa missão, foi um pouquinho mais curta daí, né? Foi uns, sei lá, 18 minutos de missão, aproximadamente. Só que ok, a gente tem qual missão pra fazer agora? A gente tem... Atravessando a fronteira, que é com o Erend. Essa fim do Criador. Essa fim do Criador dá muito mais XP. E eu acho que essa fim do Criador... São duas linhas de quest que vai tendo, né? Eu acho que essa aqui deve ser da linha principal, porque dá mais XP. E dá ponto de habilidade também. Então, onde é que tá? Caramba, tá lá em cima. Tá longe pra cacete. Mas dá pra eu, por acaso, dar algum fast travel até lá? Bem, dá pra dar um fast travel até aqui, correto? Então vamos lá. Eu pego uma montaria e eu vou até lá. Aqui lá, aparentemente, é tipo... uma neve, sei lá. Tem quantos mais... tem quantos pescoções mais? Pelo que eu vi, a DLC do The Frozen Wilds tá custando... Aliás, também, né? Pelo que eu vi, a DLC do Frozen Wilds tá custando R$50. Não sei se vale a pena. Eu vi que tem um modo história exclusivo. Deve ter um pouco. Algumas missões. Tem dois pescoções ainda. Eu peguei esse pescoção que tá aqui do lado, né? E eu quero pegar esse pescoção aqui que tá embaixo em off. Daí esse aqui eu pego em vídeo. Esse aqui deve ser a última região que a gente vai, então, né? Mas que isso aqui, mano? Caramba, tem um monte de coisa aqui. De qualquer forma, vou chamar o nosso amiguinho. Aqui, essa fogueira aqui é numa cidade que tem... não sei, isso aqui é Oceran? É uma cidade que tem, como eu ver o nome? Não. Mas é bem da hora o mapa que é em 3D, né? Tá, deixa eu pegar aqui... a minha máquina... louca. Só vou começar essa missão aqui, não vai dar tempo de terminar ela aqui, provavelmente, essa fim do Criador. Mas tô fazendo o máximo de missão que eu puder aqui, porque nesse episódio... ó, eu tô tentando manter uma média de duas missões principais por episódio. Agora, se eu começar uma missão e até uma metade dela, e terminar uma missão e, tipo, da metade dela pro final, tecnicamente seria uma missão completa, ou seja... vocês estão entendendo o que eu tô tentando fazer? Porque eu fiz a metade da missão da... não é metade exatamente, isso aqui é... digamos, uma metade de uma missão que é a Cidade do Sol. E agora fazer essa metade dessa missão, essa fim do Criador. Não quero fazer tipo episódio de 2 horas. Embora dê vontade, nossa, é muito lindo esse jogo, né? Ariete, isso aqui é um Ariete? É, Ariete eu já matei bastante. Que... são tipo esses alces muito loucos. É, acho que tem que ver essa relação com a mãe dela, né? Por que que ela estaria aqui? Quem é ela?
Que é isso? Você espionando pelo Elizabeth meu Sobeck. Que é isso, cara? Que galope bonito! Vai entrar aqui no meio do acampamento aqui, né? Porque eu sou louco. É... Opa, temos um item especial aqui. Calma aí, calma aí. Eu percebi assim, né? Talvez, assim. Alguns equipamentos úteis. Tá. Eu quero, obviamente, esse equipamento. Você é louco? Obviamente. Fica mandando o meu galho, o galope. Vem, galho. Cadê a fogueira aqui? Eu quero ir na fogueira. Já vale por aqui? Já tem, imagina que louco. Oi, galho. Mentira, como é que era? Era galo, né? O nome do galope. Esse aqui é um galope mesmo. Esse aqui é um cabeça larga, esse aqui é um galope. De qualquer forma, tá de noite, então não dá... Caramba, tá muito preto. Tá de noitão mesmo, né? Esses aqui são os arietes. É uma máquina hostil, só que eu sou rápido, fast and furious. Então eu posso passar assim, ó. Ninguém vê nada. Pera, tá tendo um eclipse? Imagina que louco, se tem um eclipse. Quando a gente tá tentando derrotar o eclipse. Opa, não, pera aí. O estoque tá ali. Aqui temos... Vigias corrompidas. Mas se o vigia o seu gato, você tá com um problema sério, né? Que família feliz. Nice. Boa. Então ali os equipamentos, né? Boa. Com flama no máximo. Eu posso fazer upgrade aqui nos meus recursos? Não posso. Precisaria de osso de javali que eu não tenho ainda. Na real, vou fazer assim. Eu vou gastar bastante flama. Fazer o máximo aqui. Eu vou gastar mais. Peguei. GG. Estou com o máximo do máximo. Tô vendo alguém aqui, da hora. O sotaque dele, sei lá. Que isso? Explode? Vidro do deserto na neve. Vá para a ruína. Cadê o galo? E aí, galo? O galo é bonitinho, né? Oi, galo. Devia dar pra dar fazer carinho nele, aliás. Caso... Os controles são bem parecidos com a agro, né? Do Shadow of the Colossus. Você quer saber, na moral? Passou só sem mira, tá ligado? Só no scope aqui, daí eu vou a pull. Tá ligado, meu? Na real, onde é que é isso aqui? Esses sítios de escavação são imensos.
Antigos viviam, no caso, né? Boa. Chamo de parceria. Ah, na moral, tem que ir até a ruína, né? Não tem que derrotar, tipo, todas as máquinas, assim. Isso é muito chato, tá ligado? Na real, tem uma estratégia boa pra derrotar o corruptor, e vocês sabem bem qual é. Essa daqui, ó. Opa, não, enquanto eu estou cego. Estar cego não é muito legal. É assim, ó. Da hora. É isso. Ele deixa dando dano. Opa, eu gastei um monte de flama, né, naquilo dali, não gastei diretamente, mas indiretamente sim. Não se quer saber, na moral. Não vai dar certo isso, né? Vocês apostam quantos mil reais que isso vai dar certo? Quem não apostou nada vai sair no lucro, hein? Que Jesus. Pera aqui. Ah, tô tendo que subir aqui. Caramba, hein? Ainda estão procurando. Que é isso, mano? Uma explosão. Eu percebi essa explosão. Thunderheads. Caramba. Outra explosão. Que isso? Não, não vou ter que enfrentar um desse não, né? Elimine os cultistas. Ah, bom. Qual é o... Não dá, não vai dar, não. Eu acho difícil, hein? Eu sobreviver. Morri. Bosta. Poção de resistência à corrupção. Posso tomar poção de resistência ao fogo? Deixa eu ver como é. Ok. Que é difícil, né? Eliminar os cultistas. Meu foco parou de funcionar. Desativei o foco dele. O resto é com você. Pera, mas só aquele dali tinha foco? Bem, quer saber? É o seguinte, eu vou farmar um pouquinho de vida, eu acho, pra essa missão aqui, porque caramba, né? Caramba é tudo que tem a dizer. Que isso, uma trap? Não sei. Caramba, mano, é muito forte. Esses bichos. Se eu morrer aqui... É. Tem como craftar a poção? Devia ter, né?
Seria bom. É, não vai dar. Enfim, eu acho que eu vou farmar uma... um pouco de vida offline. Então, no próximo episódio nós continuamos aí. Se pá ou não, não sei. É isto. Eu só queria... só vou ver antes de finalizar o vídeo a fraqueza do bicho. Ele tem fraqueza a fogo. Ok, se eu fazer um ataque suicida assim, ó. Seguinte, ó. Se ele tem fraqueza a fogo... vamos ver. Caramba! Isso aqui tá com a metade da vida, né, no caso. É, enfim, eu vou farmar aqui vida em off. E quando eu estiver pronto aqui pra essa missão, que eu não tô, infelizmente, eu volto. O problema é que tem pouca fogueira. Ah, não, tem uma fogueira aqui do lado, né? Enfim, gente, é isso aí. Muito obrigado por assistirem. Se vocês gostaram, deixa o like e se inscreva no canal. É isso aí, gente. Tchau, tchau.